Groteador contra Entity. Júlia Asuka contra. Gamer Eles já se RGB. enfrentaram? Se enfrentaram? Deixa eu ver. Aí, ó, rapaziada, se vocês não sabem, o Empty streama também, tá aí na tela o link e o É, eles já se Snowball. enfrentaram na fase 3. Revanche, hein, galera? Eles se enfrentaram na fase 3 já. Agora Olha é só, mano, ele FD3. já vem daquele jeito. Foi Empty 2x0 levantou. pro Entity. Foi 2x0 pro Entity. Cara, aí tá vindo grossíssimo demais, cara. Tá vindo bruto, tá vindo bruto. Nossa senhora, velho. Pelo amor de Deus. Nossa! Meu amigo, Mister, tu tá no modo treino aí, cara? Que isso, mano? Já liga o treino aí, Mister. O bicho A tá vindo porra, velho. instantâneo, descido de raiva, mano. Olha. Espero que o Mister esteja aquecendo um delay hopkick, viu? É, mano. Ai. Nossa senhora, só o silêncio estremecedor, não dá pra respirar essa porra, velho. De análise ali, né, mano? Ai, pelo amor de Deus. Ai, ai, ai. Ai, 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 Nossa, ui, ui. pouquíssima vida. Levantou o Ai, Raker. ai, ai, ui. Tem chance. Cancelou o Snake Edge. Ai. Round 3. Lembrando que é FT3, né, senhores? É FT3. Losers Final. É esse tormento por pelo menos mais duas. Ai, meu É Deus. a Ai, meu chance do Deus. Gruchador se adaptar e mostrar aí, mano. Pois é. Ui. Ó, Meu ó, Deus, cara. ó, ó. Nossa, papai. Ui, parede, parede. Não, não teve parede. Nossa, nossa. Ai, ai. Caralho. Nossa senhora, velho. Ai. Os caras estão. Qualquer movimentinho que eles fazem, eles arriscam muito. Caralho, 1x0. Júlia contra Asuka. Ele mudou o stage, acabou pegando o Island Paradise. Mais parede, mas uma coisa com mais parede é perigoso para essa Júlia também, hein? É perigosíssimo. E olha lá. Muito cuidado. Olha ali os dois. Gameplay tá muito parecido com o último set. Os dois ali mantendo distância. Os dois tentando arriscar o mínimo possível. Nossa, papai. Olha. Já quebrou a Balpi. Oh, consegui esquivar. Não, não deu tempo. Pouquíssima vida. 1x0. Round 2. Fight. Não é mole, não, rapaziada. Não é mole, não. De novo, a movimentação do Entity é muito, muito boa. Quando eles dois se enfrentaram na fase 3 da Winners, foi 2x0 pro Entity. Ele que mandou o Groteador pra Losers. E agora é a chance do Groteador aí mostrar que não é bem assim. Ai. Nossa, counter hit. Ótimo counter hit. Ai, ai. Ui, ui. Nossa, que ótima reação! Tá em rage. Cuidado que ele tá em rage. Ui. Opa! Deu roubo pra trás, olha, pouquíssima vida, 1x1. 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 Round 3. Fight. Ele não vai facilitar. Ele não vai facilitar. Ele vai cair batendo, filho. Ai. Ai, ai, ai. Empurra ele pra parede, Groteador. Empurra ele pra parede. Aí, cuidado. Ai, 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 ai. Ai, nossa, olha o dano na parede da. Olha lá. Que ótimo, Parry. Groteador parece que entendeu. Parece que pegou o jeito. Cuidado. Cuidado. Pouquíssima vida doente. Será que ele vira bloqueio? Ótimo, Punish. 2x1. Round 4. Ponto do set pro Groteador. Fight. Aí. Caralho, cuidado, mano. Olha. Os dois jogando bem mais safe. Bem mais safe. O Groteador tentou dois. Não conseguiu. Ó. Ó. Olha a pressão. Os dois ali apostando no médio e no high sempre. Tentando pensar alguma coisa ali. Ótimo punish. Vai machucar, hein? Vai machucar. Vai doer, vai doer.
Ui, ui, não tá em range ainda. Não tá em range ainda. Agora tá. Cuidado. Pouquíssima vida. Tentando apostar na joelhada ali. Ai. Olha que ótima defesa do Empty. Olha o low parry. Olha o tempo. 10, 9. Nossa senhora, rapaziada. E pouquíssima vida dos dois. O Cartwheel levou. Caraca, mano. Nossa senhora, o azulzinho foi pra banha. É novidade. E mudar de personagem no match point do outro, isso é perigosíssimo. Sim, né, mano? Talvez ele já tenha mudado na passada e a gente não viu. Pois é. Vamos ver, né? Vamos de play, né, senhores? Tem aí o Impet daquele jeito, né, mano? Batendo grosso, vendo aquela entrada forte ali da menina. A ofensiva dele é muito boa, mano. Que a Julia também permite. Ih. Ué. Nossa, que alegria. Tecnicente é... faz o meu coração se regozijar. Ah, é mais de game, mano. É mais de game. O cara meteu a manobra Sandro Plankton, cara, no meio da Losers Final, mano. Bom demais, mano. Deve ter passado um rato ali, ele parou pra ver o rato. Oh, mano, caralho, olha o tempo, olha porra, aí. Cara. Round 2. Fight. O bagulho é doido, rapaziada. O bagulho é doido e o processo é lento, a menos que você tenha um processador quad-core, aí o processo fica menos lento, tá ligado? Ai, ai, ai. É a paradinha pra coçar a panturrilha. Senti, falando. O groteador abalou, cara, porque tá do lado direito, tá ligado? Ai. Ai, ótimo. Encaminhado o match point, vem com. Match point, porra. Ai. Que isso, Jugurini? Esse foi o que você ouviu. Ai. Nossa senhora. Quanto dano. Quanto dano. Uma montanha de dano toda vez que ele encosta em você. Ai. Olha. Nossa, não conseguiu continuar o combo. Ai. Ai. Não terminou. Ai, meu. Nossa, mais do pé. O homem ainda tá vivo? Nossa, velho. Vai tomar no cu, mano. Vamos lá, hein, mano. Porra, mano. Só nos poucos. Já foi pra parede, já. Não importa onde tá, você vai parar na parede quando eu for da Júlia. Ai. Ui, passou reto. Encaminhou. E o Empet volta para enfrentar o Mr. FQZ aquecido, mano. Aquecido.